Luan. Configurações. Júlio Rafa. Não se esqueça de usar seus pontos de talento. Talentos podem aumentar muito o poder de suas habilidades e feitiços preferidos, fazendo com que a maré do combate. Lembre-se das ferramentas que servem para ajudar você a chegar em seus objetivos. A direcional para cima, bússola encantada e o minimapa podem ajudar você a alcançar qualquer objetivo que esteja rastreando. Uma vendedora de Hogsmeade procura um bom lar para criaturas e está oferecendo moedas para qualquer criatura que você trouxer para ela. Considere a oferta dela quando seu viveiro ou inventário estiver. Encontre chamas de flu não descobertas para desbloquear locais permanentes de viagem rápida e diminuir o tempo necessário para chegar a novos locais e realizar novas atividades. Fique de olho em chamas de flu no caminho para o seu objetivo. Considere utilizar viagens rápidas se estiverem desbloqueadas ou use-as para adquirir um ponto de viagem rápida para utilizar depois. Feitiços de força e controle ajudam você a fazer malabarismo com inimigos menores. Nível missões. Escondendo da mãe. A visita dos caçadores. A chave voando das potro dos mortos. A rastre nível. Algumas missões possuem recompensas como novos feitiços ou itens de coleção. Consulte o rei. Conclua missões da sala precisa para desbloquear novos feitiços, conjurações, expansões e espaços para criaturas mágicas. Nada para identificar. Mesa de plantio. Lumos. Utilidade. Petríficos totalus. Essencial. É forte o bastante para prender permanentemente a maioria dos inimigos, mas adversário. Axio. Arresto Momentum. Feitiço de alter. Nível. Missões. Tudo. Prepare-se para a busca pelo próximo guardião. Encontre o local da terceira prova de guardião. B. Voltar. A direção. Tarefa. Tarefa da professora Garlic 2. A. Nível. Talentos. Use o tempo entre missões para identificar equipamentos, visitar vendedores e aumentar a capa. Um contorno de linha branca indica os alvos ativos. Modo mira gatilho esquerdo revela alvos secundários adicionais, e um retículo que melhora a precisão para.
Fique de olho em chamas de flu no caminho para o seu objetivo. Considere utilizar viagens rápidas se estiverem desbloqueadas ou use-as para adquirir um ponto de viagem rápida para utilizar depois. Direcional para a esquerda Revelio destaca claramente recipientes, elementos interativos e inimigos por perto, mesmo através de paredes e muros. Esse feitiço também mostrará página. Quatro feitiços podem ser atribuídos a um único conjunto de feitiços, e três conjuntos de feitiços adicionais podem ser comprados com pontos de talento. Lembre-se das ferramentas que servem para ajudar você a chegar em seus objetivos. A direcional para cima Bússola Encantada e o Minimapa podem ajudar você a alcançar qualquer objetivo que esteja As regiões de Hogwarts podem ser selecionadas por bandeira ou pelo nível, mapa, locais de chamas de flu, salas secretas, câmara do mapa, uma sala secreta. Não se esqueça de usar seus pontos de talento. Encontre chamas de flu não descobertas para desbloquear locais permanentes de viagem. Algumas missões possuem recompensas como novos feitiços ou itens de coleção. Consulte o registro de missões para decidir qual missão completar em seguida. Desafios do guia de campo são a única maneira de obter pontos de experiência e níveis. Novos desafios serão descobertos conforme você avança em missões e explora o mundo. Segure botão superior esquerdo para inspecionar os requisitos de criação para plantas e poções na sua roda de ferramentas. Os requisitos também são listados no seu menu Coleções e nas estações de a aparência de qualquer equipamento. Revelio. Boas-vindas. Olá, professora. Trago notícias. Os duendes estão atrás de algo. Outro repositório. Eles construíram brocas para ajudar com a busca. Isso é um problema. Esses repositórios são como um recipiente quebrado que achei no castelo de Rookwood? Sim. Creio que não temos tempo a perder. Olhe para o mapa. Felizmente, a próxima prova está bem perto. É em Hogwarts. Como você sabe, eu era diretora quando era viva. Meu retrato está na sala do diretor. Na verdade, eu estava lá quando o professor Black soube da sua chegada. Confesso que você me surpreendeu. Espera, a próxima prova é no escritório do diretor? Sim. Eu esperava que quando essa hora chegasse, o atual ocupante do cargo pudesse nos ajudar. Infelizmente, esse diretor parece não se importar com nada além dele mesmo. Você precisará entrar naquela sala quando ele não estiver lá. Eu entendo. Muito bem. Vou dar um jeito de entrar. Certo. Então encontro você no meu retrato. Até mais. Como vou entrar no escritório do diretor? Talvez o professor Fig tenha uma solução.
Essa sim. Professor Fig, os guardiões me mostraram onde é a próxima prova. O que mudou? Lord Gok e eu descobrimos que os duendes estão procurando por outro repositório, igual ao que vimos no castelo de Rookwood. E descobri que estão construindo brocas enormes para ajudar na busca. A professora Fitzgerald parecia bastante preocupada. Entendi. Renrock claramente sabe mais do que suspeitávamos. E, senhor, tem outra coisa. Lord Gok conhecia a Miriam. Ele conhecia a Miriam? Eles se encontraram no castelo de Rookwood. Ela estava fazendo pesquisa. Foi onde encontrou o recipiente com a chave de portal. Ele gostava tanto dela que a deixou ficar com a chave, apesar das ordens do Renrock. Não sei o que dizer. Ela era capaz de conquistar qualquer um. Quero saber mais sobre isso. Pensando bem, gostaria de falar diretamente com Lord Gok. Mas não temos tempo. Onde é a próxima prova? Acredite ou não, é no escritório do diretor. Incrível! Muito bem, você vai precisar da senha para passar pela gárgula de pedra. O elfo doméstico do diretor saberá qual é. Não conheço o elfo doméstico do diretor. Ele vai falar comigo? Imagino que ele seja leal ao seu mestre. Ele é. Por isso você vai precisar de um disfarce. Eu tenho a solução perfeita. Uma poção polissuco. Você vai ficar com a aparência e a voz do professor Black. Espera, a poção polissuco não precisa de algo da pessoa em que você quer se transformar? E não leva tempo para preparar? Isso mesmo. Então, como você já tem uma poção polissuco para virar o Professor Black? Nunca se sabe quando algo assim pode ser útil. Digamos que senti a necessidade de estar sempre preparado depois da minha viagem infrutífera até o Ministério. Mas não há tempo a perder. Beba a poção e eu explicarei o resto. Como se sente? Incrível! Não vou esquecer desse gosto tão cedo. Como está a minha voz? Bastante convincente. Tomei a liberdade de transfigurar suas vestes. Como combinamos, você precisará pegar a senha com o trapo, que pode estar em qualquer lugar do castelo. Procure a professora Kogawa. Ela está atazanando o coitado do elfo para convencer o Black a mudar de ideia sobre o quadribol.
Sem sucesso até agora. Entendi. Mas e se o professor Black me vir? Deixe comigo. Vou dizer a ele que temos um encontro com alguém do Ministério em Hogsmeade. Isso vai te dar um bom tempo. Agradeço, professor. Nos vemos de novo na Câmara do Mapa. É até estranho ouvir o professor Black agradecendo por alguma coisa. Encontro você lá. Agora vou achar o elfo doméstico do diretor. Professor, tem um momento? Professor, eu esperava alcançar o senhor. Tenho afazeres, professor Sharp. Afazeres. É claro. Só que... o senhor me perguntou sobre uma poção específica e eu... Eu pedi? Eu pedi. Sim. Bom, desembuche, Sharp. Não tenho o dia todo. É melhor não falarmos sobre isso aqui, senhor. Eu decido o que é melhor. Eu garanto, Sharp. Pode falar abertamente. Muito bem. Eu preparei a poção para curar furúnculos que o senhor queria. Posso deixá-la no seu escritório quando for conveniente. Claro, sim. Não precisava de todo esse suspense. Peça um aluno para me entregar. Um aluno? Muito bem, senhor. Já que insiste. Sim. Obrigado, Sharp. Espero que tenha o suficiente para todos os meus furúnculos. Hora de escolher o aluno que fará essa tarefa. Eu me pergunto todos os dias por que aceitei esse cargo do Ministério. O que será que o diretor quer? Quando me deparo com o que é chamado de magia por esses corredores... Professor Black, como o senhor está? Saudações! Desafios do guia de campo são a única maneira de obter pontos de experiência e níveis. Novos desafios serão descobertos conforme você avança em missões e explora o mundo. Professor Black, ainda há tempo de reconsiderar sua decisão sobre o quadribol. Ainda poderíamos ter testes e uma temporada mais curta. Seria melhor do que não ter nada. Mas o acidente, Madame Kogawa? Professor, vários alunos já levaram uma pancada de balaço na cabeça. Atrevo-me a dizer que ficaram até mais espertos. E estão bem agora. O fato de se tratar de um puro sangue não é motivo para... Que bobagem! Negligenciar a saúde de um de nossos alunos por causa de um jogo bobo. Jogo bobo? Às vezes você é impossível, senhor. Pretendo escrever para o Departamento de Jogos e Esportes Mágicos do Ministério sobre o senhor. Vá em frente. Imagino que você tenha coisas mais importantes para fazer. Agora, cadê meu elfo?
Passe bem, professor. Eu vi o trapo no salão principal. Parece que ele está me evitando. Por que será? Bom dia, Madame Kogawa. O que fizemos para merecê-lo como... Chama isso de botas lustradas? Se esforce mais! Nível. Missões. Missões. Tudo. Nível. Missões. Mapa. Locais de chamas de flu. Hogwarts. Salão principal. Salão principal. Chamas de flu não estão disponíveis no momento. Salão principal. Nível. Nível. Missões. Missões. A trama. Deseja mesmo. A trama do polissuco. Fique de olho em chamas de flu no caminho para o seu objetivo. Considere utilizar viagens rápidas se estiverem desbloqueadas ou use-as para adquirir um ponto de viagem rápida para utilizar depois. Segure botão superior esquerdo para inspecionar os requisitos de criação para plantas e poções na sua roda de ferramentas. Os requisitos também são listados no seu menu Coleções e nas estações de... Direcional para a esquerda revele-o às vezes ajuda a revelar a solução de quebra-cabeças mágicos difíceis. O ícone significa que você não... Professor Fig, os guardiões me mostraram onde é a próxima prova. O que mudou? Lord Gok e eu descobrimos que os duendes estão procurando por outro repositório, igual ao que vimos no castelo de Rookwood. E descobri que estão construindo brocas enormes para ajudar na busca. A professora Fitzgerald parecia bastante preocupada. Entendi. Renrock claramente sabe mais do que suspeitávamos. E, senhor, tem outra coisa. Lord Gok conhecia a Miriam. Ele conhecia a Miriam? Eles se encontraram no castelo de Rookwood. Ela estava fazendo pesquisa. Foi onde encontrou o recipiente com a chave de portal. Ele gostava tanto dela que a deixou ficar com a chave, apesar das ordens do Renrock. Não sei o que dizer. Ela era capaz de conquistar qualquer um. Quero saber mais sobre isso. Pensando bem, gostaria de falar diretamente com Lord Gok. Mas não temos tempo. Onde é a próxima prova? Acredite ou não, é no escritório do diretor. Incrível! Muito bem, você vai precisar da senha para passar pela gárgula de pedra. O elfo doméstico do diretor saberá qual é. Não conheço o elfo doméstico do diretor. Ele vai falar comigo? Imagino que ele seja leal ao seu mestre. Ele é. Por isso você vai precisar de um disfarce. Eu tenho a solução perfeita. Uma poção polissuco. Você vai ficar com a aparência e a voz do professor Black. Espera, a poção polissuco não precisa de algo da pessoa em que você quer se transformar? E não leva tempo para preparar? Isso mesmo. Então, como você já tem uma poção polissuco para virar o Professor Black? Nunca se sabe quando algo assim pode ser útil. Digamos que senti a necessidade de estar sempre preparado depois da minha viagem infrutífera até o Ministério. Mas não há tempo a perder. Beba a poção e eu explicarei o resto. Como se sente? Incrível! Não vou esquecer desse gosto tão cedo. Como está a minha voz? Bastante convincente. Tomei a liberdade de transfigurar suas vestes. Como combinamos, você precisará pegar a senha com o trapo, que pode estar em qualquer lugar do castelo. Procure a professora Kogawa. Ela está atazanando o coitado do elfo para convencer o Black a mudar de ideia sobre o quadribol. Sem sucesso até agora. Entendi.
Mas e se o professor Black me vir? Deixe comigo. Vou dizer a ele que temos um encontro com alguém do Ministério em Hogsmeade. Isso vai te dar um bom tempo. Agradeço, professor. Nos vemos de novo na Câmara do Mapa. É até estranho ouvir o professor Black agradecendo por alguma coisa. Encontro você lá. Agora vou achar o elfo doméstico do diretor. Professor, tenha um momentinho, por favor. Professor, eu esperava alcançar o senhor. Tenho afazeres, professor Sharp. Afazeres. É claro. Só que... o senhor me perguntou sobre uma poção específica e eu... Eu pedi? Eu pedi. Sim. Bom, desembuche, Sharp. Não tenho o dia todo. É melhor não falarmos sobre isso aqui, senhor. Eu decido. Eu garanto, Sharp. Pode falar abertamente. Muito bem, eu preparei a poção para curar furúnculos que o senhor queria. Posso deixá-la no seu escritório quando for conveniente. Claro, sim. Não precisava de todo esse suspense. Peça um aluno para me entregar. Um aluno? Muito bem, senhor. Já que insiste. Sim. Obrigado, Sharp. Espero que tenha o suficiente para todos os meus furúnculos. Hora de escolher o aluno que fará essa tarefa, nada a invejar. Alguém viu meu espelho portátil de marfim? É claro que não. Pensei ter ouvido o diretor se aproximando. Não tenho tempo para ninguém agora. Ninguém! Ouviram? Abram! O diretor aqui? O que será que ele quer? Sr. Gaunt, aonde pensa que vai? O que disse, senhor? Estou só indo lá fora. Tirando o dia de folga, é? Alunos adoram perder tempo. Tenho que escrever um artigo sobre os usos de dítano. Estava indo até a estufa. Ah, sim. Com um pouco de pus de bubotúbera, é possível preparar uma ótima pasta de bigode. Isso. Pasta de bigode. Está tudo bem, senhor? O senhor parece meio estranho. Garanto que estou ótimo, Gaunt. Se eu precisar de um exame médico, vou para o St. Mungo's. Lembre-se das ferramentas que servem para ajudar você a chegar em seus objetivos. A direcional para cima, a bússola encantada e o minimapa podem ajudar você a alcançar qualquer objetivo que esteja rastreando. Gostaria de falar com o senhor, professor. Professor Black, ainda há tempo de reconsiderar sua decisão sobre o quadribol. Ainda poderíamos ter testes e uma temporada mais curta. Seria melhor do que não ter nada. Mas o acidente, Madame Kogawa? Professor,
Vários alunos já levaram uma pancada de balaço na cabeça. Atrevo-me a dizer que ficaram até mais espertos. E estão bem agora. O fato de se tratar de um puro sangue não é motivo para... Que bobagem! Negligenciar a saúde de um de nossos alunos por causa de um jogo bobo. Jogo bobo? Às vezes você é impossível, senhor. Pretendo escrever para o Departamento de Jogos e Esportes Mágicos do Ministério sobre o senhor. Vá em frente. Isso... Imagino que você tenha coisas mais importantes para fazer. Agora, cadê meu elfo? Passe bem, professor. Eu vi o trapo no salão principal. Parece que ele está me evitando. Por que será? Bom dia, Madame Kogawa. O que fizemos para merecê-lo como... Comendo de boca aberta? Você não tem modos. Ele tá vindo pra cá. Uma vendedora de Hogsmeade procura um bom lar para criaturas e está oferecendo moedas para qualquer criatura que você trouxer para ela. Considere a oferta dela quando seu viveiro ou inventário estiverem cheios. Eu me pergunto todos os dias por que aceitei esse cargo do Ministério. Professor, preciso falar com o senhor. Olá, professor Black. Ah, professor Weasley, que prazer em vê-la. Perdão? Ah, já que está aqui, queria saber se podemos conversar sobre o professor Fig. Ah, pois bem. Decidi conceder a ele mais flexibilidade de horários. Flexibilidade? Isso seria mesmo prudente? É tão difícil encontrá-lo normalmente que me preocupo com os alunos. Ele está cuidando de assuntos secretos do Ministério. Ah, sim, ele está cuidando de assuntos oficiais do Ministério para mim. Entendi. Senhor, se me permite, estou desconfiada do tempo que a nova adição do quinto ano passa fora do castelo. Supostamente, a pedido do professor Fig. Ouvi boatos perturbadores sobre essas excursões. Desde entrar às escondidas na Floresta Proibida, até confrontar os apoiadores de Rainrock e o bando de Rookwood. Como é? Minha nossa, você não deve acreditar em tudo que escuta, professora. Não deve. Quero dizer, ficarei de olho no Fig. Siga com o maravilhoso trabalho que você vem fazendo. Maravilhoso. Obrigada. Mas ficaria feliz em investigar. Ótimo. Isso é tudo, Weasley. Digo, professora Weasley. Bom dia. Trabalho fantástico. Flexibilidade para o professor Fig. Nunca vou entender. Isso deve dar algum tempo para o professor Fig. O trapo é tão dedicado como qualquer elfo doméstico. Trapo! Ah, saudações, mestre. Qual é mesmo a senha do meu escritório? Ah, mas o mestre fez o trapo jurar não contar a ninguém, nem ao próprio mestre. Você ousa me questionar? E agora estou dizendo que você pode me contar. Sim, senhor. Claro, senhor. Trapo pede perdão. É o lema da família Black, mestre. Claro. Certamente. Eu... O mestre se lembra? Tem a ver com força. Tem a ver com o reinado da minha família.
Tem a ver com pureza de... Tem a ver com o reinado da minha família. Claro que eu lembro. É a família Black impera. O mestre está testando o trapo? Tem a ver com força. Claro que me lembro. Ainda é a união faz a força, não é? O mestre fez o trapo rir. Tem a ver... É puro sangue para sempre, não? Chegou perto, senhor. Trapo acha que o mestre está realmente testando ele. É sempre puro. Óbvio. E claro, como o mestre bem sabe, é em francês. Ah, é claro. Ordeno que pronuncie para mim. O mestre sabe que o trapo não fala bem francês. Muito bem. É toujours pur. Ah, obrigado. E não mencione esta conversa para ninguém, nem mesmo para mim. Claro, senhor. O trapo vai fazer o possível para ficar fora do caminho do mestre. A poção polissuco está... Atenção, alunos! Declaro que o salão principal será imediatamente decorado com as elegantes bandeiras da Corvinal. Não responderei a nenhum questionamento sobre isso hoje, nem nunca. Bem na hora. O efeito está passando. O Fig tinha razão. Não acredito que funcionou. Hora de dizer a senha para a gárgula. Nível. Missões. Tarefa da prof... Escondendo da mãe... Tesouro no castelo... O... De... Nível... Thank you.
toujours pior. Lumos. Desilus. Gatilho. Será que todas as famílias da elite dos bruxos têm um lema? Que bom ver você. Tudo graças ao raciocínio rápido do professor Fig. E agora? Aproxime-se do pedestal na antecâmara e leia o livro que aparecer. Muito bem. Acho que ler um livro não vai ser o suficiente. Suas suspeitas estão corretas. Conversaremos quando você terminar. Isso estava bem debaixo do nariz do diretor esse tempo todo. Esse deve ser o pedestal. Pressione o direcional analógico direito. Travar mira é uma ferramenta eficaz contra qualquer inimigo em que você quiser usar um combo ou que achar difícil de acompanhar. Onde estou? Professora Fitzgerald? Está me ouvindo? Eu estou aqui. Neste lugar, pode me chamar de Neve. Você está prestes a presenciar uma fábula. Preste atenção. Nem tudo é o que parece. Mova-se depressa e com cuidado. Use as ferramentas que encontrar para me achar. Neste lugar, assim como na vida real, a morte assume muitas formas. Evite-as a qualquer custo. Eu devia ter fugido quando tiver. Preciso sair daqui. Cadê a Neve? Preciso ir no momento certo.
Já sei. Tem uma escada logo ali. Escada. Talvez eles não me vejam se eu subir por ali. Tenho que ir enquanto eu posso. Nive deve estar por aqui. Preciso passar o mais rápido que eu puder. Eu tenho que ir pra lá, mas eu preciso de um jeito pra passar por eles. Por aqui também só tem perigo. Deve ter trocado de ritmo. Preciso voltar. Não dá pra passar por ali agora. Aquela porta deve estar trancada. Pelo visto, a única opção é seguir em frente. Essa é minha chance. Esse é o caminho certo. O que é
acho que eu tô invisível. Eles não estão me vendo. Eu posso chegar mais perto. Esse é o caminho. Finalmente está livre. Agora, cadê você, Nive? Você ainda não é morte até agora, mas ainda precisa me encontrar. Continue procurando, mas dessa vez não conseguirá esconder. Erga a varinha que vê diante de si. Não desperdice seu poder extraordinário. Senti tanto poder. Bombada. Descer! Descer! Divino!
protejo! Roubado! Descendo! Defundo! Vou voltar.